Agora, galera, chegou um casal de Juriti aí, mas logo uma foi-se embora e ficou outra aí bebendo água. Parece que ela estava muito com sede, que bebeu água aí até umas horas, mas ela tá meio espantadinha, galera. Olha para um lado, olha para o outro, mais uma vez começa a beber água de novo. Ela está muito com sede, porque nessa época aqui o tempo é muito seco, galera. Então tem que estar o tempo todo abastecendo os bebedouros de água para os animais. Espero que vocês gostem desse story aí e curte bastante. Valeu!